Essa bola que eu bato. Fundição Progresso apresenta, sexta, 13 de maio, a gente faz a festa com Péricles, Tiaguinho, Grigor, Pinha e Isaías. Garanta logo seu ingresso. Pista Premium, consulte o nosso site. A gente faz a festa com Péricles, Tiaguinho, Grigor, Pinha e Isaías. Nesta sexta, 13 de maio, na Fundição. Apoio Band.